Alguns veículos da Audi possuem alto-falantes de 8 polegadas originais de fábricas nas portas. Esse mesmo conceito a Fiamon trouxe para a linha doméstica de som. Bom, aqui é uma arandela para home theater com alto-falante de 8 polegadas. Qual é a vantagem de você ter um alto-falante de 8 polegadas? Ela construiu um alto-falante de 8 polegadas com material leve, capaz de desempenhar um médio marcante. Esse é o mesmo portfólio que a Audi usa. Alto-falante com uma composição bem leve para que possa fazer aquele deslocamento e dar de forma marcante o grave, o médio grave para os seus ouvidos. O mesmo conceito trazido pelas arandelas com alto-falante de 8 polegadas da Fiamon como forma de equipar o seu som doméstico com qualidade, custo-benefício e detalhe, ajudando a indústria nacional. Essa é a missão da Fiamon, uma indústria nacional de Santa Catarina, responsável por trazer isso e muito mais para você.